tarde, minha gente! Olá, meninada! Olá, pesado no meu canal! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo. Hoje é quinta-feira por aqui, gente. Esse início de vídeo que eu deixei passando para vocês, ele foi gravado na terça-feira, né? Que eu dei continuidade aí na pintura, né? Da segunda demão, nas paredes de tinta e tudo mais. Falei para vocês que ia fazer isso na segunda-feira, mas amanheceu um dia tão chuvoso, sabe? Tão úmido que eu tive que adiar, né? Acabei fazendo na terça-feira. E ontem eu deixei secando a tinta tava meio úmida ainda. Então eu não quis mexer em nada aqui na cozinha, fiz só o básico mesmo, que é lavar a loucinha ali e tal. E hoje, gente, eu vou fazer o vídeo de faxinando os armários aí, né? Quero dar uma boa pegada nesses armários, pelo menos na parte de fora, né? Que olha, gente, a situação cheia de dedo, de gordura, sabe? Quero dar uma boa pegada nesses armários, as trempas do meu fogão também. Vou mostrar para vocês a situação que tá, gente. Tá, ó, pela hora da morte, misericórdia. Quero pegar aqui também os pendentes para limpar, sabe? Estão bem engordurados também. Vou mostrar para vocês e tudo que eu quero fazer. Quero dar essa boa faxina para quê, gente? Para começar a decorar, né? Quero limpar, deixar tudo organizadinho. Tem algumas coisas que eu preciso tirar do lugar, trocar de um lugar para o outro, né? Para dar espaço para as novas decorações. E quero fazer tudo isso aí, mostrar, gravar para vocês. Então, eu espero que vocês gostem. Então, já vai deixando seu like no vídeo para mim, tá bom? Então, assim, ó, a louça em si eu já lavei, né? Lavei os pratos, as panelas que estavam ali. Só que as bancadas, gente. Ó, as bancadas, tá vendo? As bancadas estão todas sujas. Como eu falei para vocês, olha as gorduras e os dedos que tá aqui nos armários. Ainda mais que é preto, né, gente? Aqui embaixo também, ó. O marido trocou os puxadores. Não sei se vocês chegaram a perceber nos outros vídeos meus que tinha puxador que tava quebrado, né? Deixa eu tirar o pano daqui. Que tinha puxador que tava quebrado. Então ele fez a troca de todos os puxadores. Tá tudo novinho, né? E quero pegar essa geladeira aqui pro lado de fora, né? Quero limpar, passar lustra móveis nela, tudo certinho. Quero tirar, gente, aquele jarro de lá com aquelas taças. Não sei aonde eu vou pôr ainda, mas eu quero tirar de lá, porque essas taças que eu deixo guardada aqui, eu vou passar elas pra cá, porque é nesse nicho aqui que eu quero colocar aquele pendente, sabe? Aquela planta pendente. Então, vou arranjar um lugar novo, né, pra guardar aquilo ali. Aqueles papéis aí em cima que são as contas, panfleto que chega no portão, tudo a gente vai colocando ali. Então eu quero tirar dali. Eu comprei até um organizador, sabe, para mim colocar essas coisas dentro. Vou dar uma arrumadinha, uma organizadinha ali. A bancada aqui também eu não limpei, gente, do almoço, ó. O cooktop tá todo sujo. Como eu falei para vocês, eu lavei a louça somente, né? E eu quero pegar essas trempes, gente. Eu quero mostrar bem de perto para vocês a situação que tá essa trempe, tá vendo? Olha. Preciso passar um limpa-forno, né? Um diabo verde aqui. E vou mostrar para vocês ali como que eu faço para fazer, né? A limpeza, a manutenção aqui do cooktop. Então é isso, gente. Aqui, ó. Deixa eu acender a luz. Aqui, gente, a mesa até que tá limpa, assim, né? Mas o que que eu quero fazer? Eu quero limpar essa parte de baixo ali, sabe? Quero limpar essa parte de baixo, ó. Tá vendo que tá bem empoeirado? Por quê? Porque, como eu falei pra vocês, né? O marido lixou a parede aqui, tudo pra limpar, né? Então, voou pó, gente, pra tudo quanto é lado. Então, assim, tá tudo empoeirado. Olha aqui, ó, a situação. Tá vendo? Ó. Ai, gente, preciso limpar tudo isso daí. E vou filmando para vocês aí ao longo do vídeo. Então, bora lá, né? A gente vamos começar, porque senão a tarde passa e a gente não faz nada. Gente, eu vou começar então colocando as trempes de molho aqui, né? Com o diabo verde lá que eu falei para vocês. E eu gosto de forrar, sabe? Aonde eu vou trabalhar. Por quê? Porque esse produto é um produto bem agressivo, né? Então não deixa ele entrar em contato com a pedra, sabe? Que pode danificar. Então o que que eu faço? Eu sempre forro, né? Quando eu não tenho papel alumínio, eu coloco uma sacolinha, coloco pacote de lixo, sabe? Qualquer coisa que possa proteger aqui a minha bancada. Então eu vou colocar as trempes aqui.
E eu vou vir com esse produto aqui, gente, tá vendo? Ó, o nome dele é Diabo Verde, limpa forno. Ele que eu uso aqui nas minhas trempes. Gostaria de achar o dele em spray, que era muito mais fácil, né? Você só borrifava aqui em cima, muito mais fácil, muito mais ágil. Mas, né, o que eu tenho aqui em casa é esse daqui. Ele vem assim, ó. Ele é uma pastinha, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, ó. Ó. Aí é só você passar como se estivesse passando esmalte na unha. Aqui no rótulo diz para deixar de 20 a 30 minutos, tá bom? Então é o tempo que a gente vai deixar agindo aqui nas trempes. Gente, não sei se vocês estão ouvindo o barulhinho de fermentação que tá fazendo. Eu não sei se dá para vocês conseguirem ouvir, mas olha, é o barulhinho da gordura toda derretendo. E olha o estado que fica, ó, tipo, ele borbulha, tá vendo? Usando o Mr. Músculo aqui então, né? E enquanto age ali os 20 minutos ali das trempes ali no limpa-forno, eu vou limpar aqui o cooktop, tá? Então eu vou usar o Mr. Músculo que eu uso sempre, uma esponjinha com água e detergente. Agora, né, já passou os 20 minutos, né, que eu deixei a trempe ali com o produto e eu vou encher aqui agora de água, gente, com vinagre, que é o que eu uso para tirar todo o excesso do produto, tá? Então, vou ligar aqui. Água e vinagre. Não tem uma medida certa do vinagre, gente. Coloca olho mesmo, um tantão assim. E vamos deixar as trempes de molho dentro dessa água aí por uns 5 minutinhos. Gente, eu tô colocando a luva aqui porque é muito importante você não tocar nesse produto com as mãos. Para espalhar o produto ali, né? É na trempe, eu não usei luva porque eu não encostei no produto. Como agora eu vou encostar, porque eu vou ter que pegar a trempe ali, eu vou ter que lavar, né? Então, gente, usem luva, por favor, não deixe esse produto entrar em contato com a pele, é muito perigoso, tá? Então, vou colocar as trempes aqui. Ó, elas estão todas cobertas, né, imersas aqui na água, eu vou deixar aqui por uns... Não precisa ser 5 minutos, né, gente? Pode ser uns 2 minutinhos aí. A gente já pode vir aqui lavada aí, tá? Olha a situação que ficou o papel alumínio, gente. Imagine se ele tivesse colocado em cima da bancada. O que que não teria acontecido com a bancada? Olha. Meu Deus, né? É gordura para mais de metro. Ó, a minha esponjinha tá bem velhinha, né? Agora mesmo eu tava olhando ali e pensando, ah, tá na hora de trocar.
Mas eu vou usar ela ainda para lavar as trempes aqui. Aproveitar que ela tá velhinha, né? Que provavelmente esse produto aí vai dar uma corroída nela. Então eu vou usar ela mesma. Depois que eu terminar de lavar as trempes, aí eu troco, tá? Então aqui é o seguinte, né? Já ficou de molho aqui. Agora é só lavar com água e sabão e enxaguar muito bem com água corrente, tá? Lava todos os cantinhos, tá? Ó, eu vou lavando, né? E vou deixando aqui do lado. Depois eu enxaguo no final. Até pra mim não perder essa água aqui que já tá com vinagre, né? Tudo certinho. Então só vou lavando assim, deixo ali do lado. E enxaguo todas juntas no final daí. Terminei, gente, a limpeza aqui do cooktop, né? Ficou limpíssimo. E agora, o que que eu faço? Eu terminei de limpar, né? Enxuguei, coloquei ali no cooktop, tudo certinho. E eu liguei todas as chamas, gente. Vou deixar ligado aí por mais ou menos 1 a 2 minutos, para ter certeza que secou tudinho, né? Para evitar ferrugem, tá bom? Vou fazer a mesma coisa aqui nesses pendentes. Vocês estão conseguindo ver, gente, que tá cheio de pó e de gordura? Aqui apareceu bastante, tá vendo a gordura? E daí misturou com o pó, né, da serragem que eu falei para vocês, que o Fabrício lixou a parede, e tá uma nhaca. Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o Mister Músculo e vou borrifar em todas elas aqui nas três que eu tenho e vou deixar agir aí por uns 10, 15 minutos para depois lavar com água e sabão, tá? É assim que eu consigo tirar toda a gordura aí desses pendentes. Agora, gente, enquanto fica agindo o produto ali nas luminárias, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar aquelas taças de lá, vou limpar todos aqueles nichos ali com o Mr. Músculo também, né? Que ele corta a gordura, que é uma beleza, gente. Então, eu amo usar ele para essa finalidade, né? E vou limpar as portas aqui também. E é isso. E vão acompanhando aí, tá?
Deus, eu vou ter que parar um pouquinho lá no tanque, né? Esfregar esse pano aqui para poder continuar. Gente, eu vou usar agora, né? Já tá tudo limpinho, já limpei, já finalizei aqui. Agora eu vou usar esse Candy aqui, ó. É um spray que meu marido, na verdade, comprou pra usar no carro. Pense no cheirinho de chiclete gostoso que tem esse produto aqui. E ele fala que é pra proteger, ó. Ele tem até 2 meses de proteção contra manchas e tudo mais, né? Só que eu não sei o porquê, não lembro porquê, agora que o meu marido, ele não gostou de usar no carro. Então eu peguei dele, né? Assim como todas as coisas do carro, eu trago pra minha cozinha, né? Porque eu gosto de passar aqui na bancada, cera de carro, silicone, essas coisas. Então esse aqui foi mais um produto que eu roubei dele. É quase que nem um silicone, ele aumenta o brilho e protege também, tá bom? Então eu vou passar tanto na pedra, como também vou passar na geladeira, tá? E na pia, e na bancada da pia também. Então, eu primeiro eu vou passar com essa toalhinha descartável aqui e depois eu venho lustrando com esse paninho verde, tá bom? Thank you.
Passei o silicone, né, gente? Tanto aqui, ó, na bancada da pia, como ali, como aqui também. Ó, o brilho, olha! Lindo, né? Passei em tudo que é pedra, né? Na geladeira também. Agora, aqui, gente, os armários aqui, preto, gente, preto é isso, entendeu? Tá limpo? Tá, mas o quê? Ele tá todo embaçado. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou finalizar aqui com o limpa-vidros, né? Ó, só borrifo assim. E venho com um paninho. Esse já é outro paninho, ó. Um paninho limpo, importante que esteja limpo, né? Só para finalizar mesmo, porque cuidar dessa cozinha preta, gente, eu gosto. Se você gosta aí de armários pretos, detalhes pretos na tua cozinha, me fala aqui nos comentários. E me conta também o quão é chato, né? Cuidar de coisa preta. É pior que branco, gente. Mas, ó. Olha o brilho. Vou fazer isso com todos os armários aqui. E também, né, gente? Eu gosto de finalizar aqui com o limpa-vidros também. O espelho, né? Já tá quase noite, acredita? Gente, comecei essa faxina aí nos armários, não era nem 1 hora da tarde, porque o meu marido tinha acabado de sair, né? De voltar do almoço para trabalhar. Então não era nem 1 hora da tarde quando eu comecei, né? E, gente, anoiteceu quase eu aqui na faxina ainda. Muita coisa para fazer. O que me tomou muito tempo foram as trempes no fogão e as minhas luminárias, que faz horas que eu tava adiando para pegar elas para limpar, tava muito engordurada. Mas no fim de tudo, né, é muito gratificante você olhar tudo limpinho, cheirosíssimo, porque pensa no cheiro bom que tá aqui, gente. Não sei o que que cheira mais. Se foi o UAU que eu usei no chão, ou se foi o silicone que eu usei nas pedras, né, tanto na bancada como na pia, usei na geladeira também. Que tem um cheirinho de chiclete muito bom, tá um cheiro bem forte aqui de chiclete, sabe? Ou se foi também o limpa-vidros aí que eu usei para finalizar os armários, né? Para dar um brilho, né? Tirar as marcas. Usei para finalizar ali o micro-ondas também, né? Que é espelhado. Gente, tá um cheiro muito bom aqui, tudo limpinho, então é muito gratificante, né? É trabalhoso, mas é gratificante. E eu também aproveitei, né? Para deixar já vazio, ó, o espaço aqui. Gente, é esse nicho aqui que eu vou colocar minha plantinha pendente que eu comprei, gente. Olha que lindo. Imagina uma planta pendente aqui, ó, em cima da pia. Pensa na gracinha que vai ficar. Tô muito ansiosa, gente. Nossa, ansiosa demais para começar a decorar, sabe? Aqui esse cantinho também vai mudar um pouco. Comprei decoração nova para esse cantinho também. Olha o brilho que tá esse armário, essas taças aqui também. Gente, a geladeira. Olha o brilho dessa bancada, gente. Me diga se esse produto realmente não é maravilhoso. Então é isso, gente. Agora a cozinha já tá limpíssima, já tá tudo organizada, pronta para receber a decoração, que é a parte que a gente mais gosta, que a gente mais ama, né? E isso vai ficar pro próximo vídeo, tá, gente? Eu amo ver vídeo de decoração, então vou fazer tudo no capricho para vocês. Vou fazer do jeitinho que eu gosto de assistir e vou gravar para vocês, tá? Vou fazer com muito capricho, com muito carinho. Então,
Já se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações, que aí o YouTube vai te avisar quando eu postar o vídeo, tá bom? E eu tô muito ansiosa para ver aqui tudo decorado, tudo no lugar. Gente, tem comprinhas também que eu vou mostrar para vocês, que eu mostrei as plantinhas, né? Que eu comprei, mostrei para vocês. Pode entrar, amor. Comprei mais decorações aqui que acabei não mostrando para vocês. Vou mostrar também coisas que eu comprei para colocar na parede ali em cima da mesa de jantar. Tem algumas coisas novas que eu comprei para trocar a decoração daqui. Tem bastante coisinha fofa, gente, que eu comprei. Vou mostrar tudo para vocês e decorar, tá? Que no próximo vídeo eu só vou mostrar as comprinhas e a decoração, né? Então aguarda aí o próximo vídeo, tá? E se você gostou desse vídeo aqui, já deixa seu like aí pra mim, pra me ajudar, gente, porque assim o YouTube entende que você tá gostando dos meus conteúdos e eu também entendo, né, que você tá gostando dos meus conteúdos e faço aí mais conteúdos parecidos com esse, tá bom? Então deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta aqui embaixo, interage comigo, tá bom? E me segue também lá no Instagram. Vou deixar meu Instagram passando aqui na tela e beijo no coração, gente. Um abraço bem forte. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!